tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, a pedido da Marilena Chaurel é o seguinte. Ela pediu para mim fazer uma tira, tá? Em motivos. Então, primeiramente a gente vai fazer esse motivo, depois a gente vai continuar aqui para emendar, tá? Então vamos lá. Então aqui para fazer o motivo, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Eu vou pegar aqui no primeiro, vou fechar com um ponto baixíssimo, ok? Uma correntinha aqui dentro da argolinha, um ponto baixo, 2, 3 e 4. Uma correntinha de separação e vou repetir novamente: 1, 2, 3, 4 pontos baixos, uma correntinha de separação e novamente 1, 2, 3, 4, uma correntinha e vou repetir mais uma vez: 1, 2, 3 e 4, uma correntinha. Venho aqui no primeiro ponto baixo e fecho com um ponto baixíssimo, ok? Então agora a gente vai seguir fazendo aqui a segunda carreira, tá? Faço aqui 1, 2, 3 correntinhas aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto. Aqui no seguinte, 2 pontos altos fechados juntos. Aqui no seguinte, 2 pontos altos fechados juntos. E aqui no seguinte, um ponto alto e novamente mais um ponto alto nesse mesmo lugar, ok? 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aí eu vou segurar aqui e vou fazer mais 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Eu venho aqui no primeiro e faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Dou uma laçada, eu pulo aqui a correntinha, venho aqui no ponto baixo seguinte e vou repetir novamente. Então aqui no primeiro eu vou fazer 2 pontos altos aqui nesse mesmo lugar. Aqui no seguinte, 2 pontos altos fechados juntos. Aqui no seguinte, 2 pontos altos fechado juntos. E aqui no seguinte, 2 pontos altos nesse mesmo lugar. Agora é só repetir novamente aqui, ó, tá? 1, 2, 3, 4 correntinhas, segura aqui e vou fazer mais 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Pego aqui no primeiro, faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas e vou repetir novamente. Pulo aqui um, vou no seguinte, 2 pontos altos, tá? Depois eu faço 2 pontos altos fechados juntos, 2 pontos altos fechados juntos e aqui no próximo 2 pontos altos no mesmo lugar. E assim eu vou fazendo até dar a volta. Então aqui eu vou fechar com um ponto baixíssimo na terceira correntinha, tá? E vou fazer a terceira carreira do motivo, ok? Faço 2 correntinhas aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar. No seguinte, um ponto alto sem terminar. Aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar. No seguinte, um ponto alto sem terminar
e aqui no seguinte um ponto alto sem terminar, tá? Ficando assim, ó, com 6 laçadinhas na agulha. Dou uma laçada, arremato, deixando 2 e arremato, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui na argolinha. Vou fazer 3 pontos altos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e novamente 3 pontos altos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e vou repetir novamente. 3 pontos altos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e mais uma vez, 3 pontos altos, fechados juntos. Ok? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e aqui novamente eu vou fazer 6 pontos altos fechados juntos. Um, aqui no seguinte, 2, no seguinte, 3, no seguinte, 4, aqui no seguinte, 5 e aqui no último, 6. Ok? Arremato deixando 2 e arremato, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí eu vou pegar novamente aqui na argolinha e vou repetir novamente: 3 pontos altos fechados juntos, separado com 5 correntinhas. Aqui eu vou ficar com uma, duas, três, quatro pétalas. Ok, separado com 5 correntinhas. Aí eu faço 5 correntinhas e vou repetir aqui os 6 pontos altos fechados juntos. E é assim que eu vou dar a volta. Então aqui para terminar, eu faço 2 correntinhas, 2 laçadas. Eu pego aqui onde eu iniciei, tá? Assim. E vou fazer um ponto alto duplo. Tá? Vai ficar assim. Então, eu vou fazer a última carreira aqui, tá? Uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, 2 e 3. Aqui em cima da bolinha, eu faço um ponto baixo, tá? Então, aqui eu vou pegar aqui e faço um ponto baixo aqui também. Vou seguir fazendo aqui no espaço, um ponto baixo, 2 e 3. Uma, duas, três correntinhas e novamente mais 3 pontos baixos. 1, 2 e 3, tá? Vem aqui no próximo espaço, pulando aqui a bolinha. Um ponto baixo, 2 e 3. 3 correntinhas e novamente mais 3 pontos baixos. 2 e 3. Então agora é só repetir. Um ponto baixo, 2 e 3. Uma, duas, três correntinhas. Aqui 1, 2 e 3. Passo para o próximo espaço e vou repetir. 3 pontos baixos, 3 correntinhas e 3 pontos baixos. 2 e 3. Tá? Então, aqui na lateral, aqui eu vou fazer um, dois, três pontos baixos, três correntinhas e três pontos baixos, dois e três. E aqui em cima da bolinha, eu faço um. E aqui novamente eu vou repetir, tá? Três pontos baixos, três correntinhas e 3 pontos baixos, 2 e 3. Aqui eu vou repetir novamente o que eu acabei de fazer aqui, tá? Então aqui para terminar eu faço um ponto baixo, 2
três, uma, duas, três correntinhas, vem aqui no primeiro ponto baixo e fecho com um ponto baixíssimo, tá? Faço uma correntinha e corto meu fio.